Thank you.
Thank you.
Harry Broad, boa noite. Antes de fazer o balanço do concerto, eu queria que de uma forma muito sucinta nos dissesse o que se passou estes dias antes deste concerto. Nestes dias, desde quinta-feira, que nós demos início a este estágio, aliás, este estágio também, só aqui um pequeno à parte, este estágio já está a ser preparado há cerca de um ano, porque, como eu disse ali há pouco, maestro deste tipo, desta qualidade como o maestro Luís Clemente, tem que ser salvo, guardado em termos de agenda com bastante antecedência. Mas o trabalho que nós fizemos aqui, que teve início na quinta-feira à noite, com uma pequena sessão de uma aula teórica, e depois também tivemos um ensaio de conjunto, também depois já de uma forma prática, o maestro Luís Clemente poder ver os maestros que estavam em curso em ação e a partir daí também poder desenvolver o seu trabalho. Quantas pessoas participaram nesta formação? Esta formação teve a participação de 6 maestros, e nesses 6, 4 deles atualmente já dirigem bandas filarmónicas, outros 2, o Henrique Borba e o João Sousa, foi hoje aqui precisamente a sua estreia como maestro em frente a uma orquestra. Esta formação contou com o pessoal das bandas filarmónicas da ilha toda ou só com o Centro da Caneta? Atualmente estamos também a trabalhar, os nossos músicos são músicos que tocam nas bandas filarmónicas do Concelho da Calheta. Além destes que estão aqui a dar a sua ajuda, também vieram 3 músicos da Ilha do Pico, em naipes que nós tínhamos falta, e também um músico, apesar de ser picoense, mas está atualmente a trabalhar em São Miguel. A última questão é, como músico que é também, neste caso maestro e outras bandas, estas formações têm-se muito curtido nas bandas filarmónicas, nota-se isso? Ou isso ainda daqui a dias, o que é que se vai ver? Não, estas formações servem acima de tudo, além daqueles que estão também novos, aqueles, neste caso específico, os 4 maestros que já estão no ativo, estas formações servem como oportunidades de aprendermos novas técnicas, novos métodos de estarmos também em frente à banda, porque às vezes são pequenas coisas, pequenos detalhes que nos corrigem e que fazem uma diferença muito grande. E por isso também que queria deixar uma palavra também de apreço à forma também humana, profissional, dedicada, como maestro Luís Clemente teve aqui neste estágio connosco, porque apesar de ser um maestro de alto nível, a sua simplicidade e a forma como lida connosco e como nos passa estes ensinamentos fazem com que as coisas sejam mais fáceis da gente perceber, e o efeito final foi este que nós vimos aqui, que para nós foi bom e estamos certamente muito satisfeitos.